Olá, olá, olá! Eu sou Silvio de Freitas e quero responder para você hoje uma pergunta muito comum. Qual o melhor tratamento para o bruxismo? Antes de responder propriamente essa pergunta, eu preciso repercutir para que você entenda exatamente o que é o bruxismo. Bruxismo é classificado como um distúrbio de movimento, então ele não é uma doença, é apenas um distúrbio de movimento, ou seja, um movimento que você faz e que você não deveria fazer. Portanto, um movimento que vai causar algumas consequências, a gente fala daqui a pouquinho sobre isso. Então, bruxismo é um distúrbio de movimento de origem no sistema nervoso central, ou seja, no teu cérebro, de causa desconhecida. Isso é o que a maioria das pessoas não sabe. Sendo um distúrbio de causa desconhecida, não tem tratamento, porque a gente não consegue tratar aquilo que a gente não sabe a causa. Portanto, a melhor terminologia para se falar com relação a bruxismo é controle. Nós, cirurgiões dentistas, que trabalhamos com técnicas como toxina botulínica, placa mio-relaxante, calor úmido e assim por diante, nós oferecemos controle dos efeitos danosos do bruxismo no sistema estomatognático, que é a nossa área de trabalho. Que raio de sistema estomatognático é isso? São as estruturas que envolvem a boca. Então, o bruxismo pode causar consequências nas articulações, nos dentes e nos músculos. Na verdade, o paciente procura o cirurgião dentista para tratar o bruxismo porque estas consequências, os efeitos danosos do bruxismo, aparecem em uma dessas três estruturas: dente, musculação e articulação temporomandibular. Só que a causa desse distúrbio não está nessas estruturas. A causa desse distúrbio é no sistema nervoso central. Por isso, se algum dia alguém descobrir qual é a causa do bruxismo, não vai ser o cirurgião dentista. Talvez, quem sabe, o neurologista ou alguma coisa do tipo. O fato é que hoje não se comprova e não se sabe com clareza científica quais as causas do bruxismo, então não se trata, apenas se controla os efeitos danosos dele. Bom, se eu quero controlar os efeitos danosos do bruxismo, quais as melhores ferramentas para este controle? O que eu posso lançar a mão para tentar aliviar as consequências do bruxismo no músculo, no dente, na articulação? A gente tem algumas. Uma das mais conhecidas é a placa de mordida. São placas feitas, elaboradas pelo cirurgião dentista. Então o cirurgião dentista vai moldar a sua boca, vai mandar para um laboratório de prótese. Aliás, hoje em dia a odontologia evoluiu muito, né? A gente não molda mais a boca, a gente escaneia a sua boca, vai para um laboratório de prótese e o protético faz uma placa de mordida. Pode ser na arcada superior, pode ser na arcada inferior, e o cirurgião dentista vai adaptar, ajustar em algumas sessões essa placa de mordida na sua boca para que você, por exemplo, possa dormir com essa placa se for à noite, o momento em que você mais aperta. Ou tentar usar essa placa ao longo do dia em momentos como que você está dirigindo muito tempo no trânsito, ou trabalhando no computador muito tempo, ou estudando, se esses forem os momentos em que você percebe apertando os seus dentes, ou seja, que você percebe realizando o bruxismo, fazendo o movimento de apertar os dentes. Então a placa é uma dessas ferramentas e é uma excelente ferramenta, com vantagens e desvantagens. Uma desvantagem da placa é a adaptação da placa ou do paciente à placa. Ou seja, dormir com a placa não é uma situação a princípio agradável. Ficar ao longo do dia com a placa e ter que conversar com alguém, falar ao telefone ou qualquer coisa assim, também não é uma situação tão agradável. Então a placa exige uma adaptação do paciente, mas nada demais também. Ele pode fazer essa adaptação, esse ajuste com o monitoramento de um cirurgião dentista, se acostumar, por exemplo, a dormir com a placa e ter essas consequências do bruxismo
bem controladas. Outra ferramenta que a gente pode usar por exemplo, o calor. Então, fazer bolsa de água quente nas regiões que porventura você tenha dor em decorrência do bruxismo. É uma técnica interessante, simples, barata, fácil de executar. O único problema é que você precisaria fazer essas bolsas de água quente várias vezes ao dia, né, por vários dias, para que esse tipo de tratamento trouxesse algum efeito. Algumas outras ferramentas, como fisioterapia, são ferramentas importantes. A gente precisa lançar mão de um outro profissional, né, para elaborar com você essas fisioterapias, mas eu quero conversar com você de uma ferramenta que vem ganhando cada vez mais importância, que é a toxina botulínica, mais conhecida comumente no mercado com o nome Botox, que é uma das marcas de toxina botulínica. Esse medicamento, essa droga, este produto vem sendo muito utilizado para controlar os efeitos danosos do bruxismo e com muita propriedade, com muita eficiência. Aqui cabe deixar claro que a toxina não é a única ferramenta para isso. Eu te falei de algumas outras, mas ela é uma ferramenta muito interessante que tem como desvantagem o preço. A toxina é um pouco mais cara, mas que tem como uma vantagem muito grande o fato de você, paciente, precisar ir no consultório do cirurgião dentista uma única vez, fazer as aplicações e acabou. Você não precisa ficar usando placa, você não precisa ficar fazendo fisioterapia, você não precisa ficar usando bolsa de água quente, ou seja, não demanda de você tempo, envolvimento, dedicação, disciplina pós-tratamento. Basta ir ao consultório uma vez, fazer as aplicações e a toxina botulínica vai fazendo efeito. Portanto, a toxina botulínica não é a única ferramenta para o controle dos efeitos danosos do bruxismo, mas é hoje uma ferramenta sim muito importante. A gente não a recomenda como uso constante, ou seja, não é interessante que se aplique toxina botulínica seguidas vezes por muitas aplicações. Então é interessante a toxina sim para tirar você da fase aguda. Você tem apertamento, tem bruxismo e tem dor, por exemplo. A toxina botulínica é excelente nessa indicação, porque ela remove a sua dor com a mão. Em alguns dias você vai estar sem dor em decorrência do bruxismo ou do apertamento. Então é uma ferramenta muito bem indicada para tirar o paciente da fase aguda e depois, com calma, a gente achar uma outra ferramenta menos cara, mais sustentável, mais tranquila de ser feita, para que o paciente possa continuar esse tratamento por um tempo mais longo, para que tenha esses efeitos danosos do bruxismo controlados de forma mais sustentável e de forma mais permanente. Gostou desse conteúdo? Curte, salva, compartilha para que mais pessoas tenham acesso a ele. Até mais!